Olá, eu sou Luciana Souza, sou atriz, dançarina, diretora teatral e professora. Vou estar ministrando a oficina de interpretação para o cinema e TV, isso através do projeto Cine Artes. E nessa oficina nós vamos poder estar treinando e analisando, refletindo, discutindo sobre as habilidades e conhecimentos referentes ao ofício de atuar. Tudo isso que, utilizando as linguagens do canto, da dança, interpretação, dramatização, do jogo e, sobretudo, utilizando-se das técnicas que vai facilitar esse desempenho, essa interlocução, essa habilidade com o aparato do audiovisual. Então, eu convido vocês para participar dessa oficina de interpretação. Venham, estamos aqui esperando para a gente afinar esse instrumento que é o nosso corpo e trazer toda a nossa criatividade à tona.